Está sofrendo com o calor? Conheça o mini ventilador portátil com pulverização de água. Silencioso, recarregável via USB e super portátil. Leve para casa, trabalho ou até na bolsa. São 3 velocidades de vento e um tanque de 300 ml para refrescar de verdade nos dias quentes. Chega de calor. Clique no link no comentário fixado e garanta o seu com uma oferta imperdível para você. Aproveita e se inscreve no canal para ver mais produtos e promoções.